Aí, rapaziada, o problema dos kicks fazer barulho no freio tá aqui, ó. Aqui é a pastilha paralela, certo? Tá vendo? Tá aqui. Aí, o que acontece? Essas chapas que vem nela, tem muitos que até não vem a chapa. A diferença, essa aqui é a paralela, ó. Lado externo, certo? Lado interno. Aí, beleza, ela vai ali. Tem umas que até não tem. A original, olha a diferença, a qualidade da original. Tem um revestimento e a parte traseira aqui, certo? Tanto essa quanto essa, ó, os dois lados. Fechou? A original, ela tem o corte no meio, certo? Até o ângulo, até a diferença de largura, de ângulo, tudo. Beleza, rapaziada? E tem a travinha de encosto que aparentemente é igual, porém tem uma curva diferente, tem um ângulo diferente, certo? Aí aqui é o guia, certo? O guia a gente passa essa graxinha específica aqui, ó. Essa graxa específica aqui, certo? Ó. Deixa eu ver. Aí. Certo? Uma graxinha específica. Passou no guiazinho aqui, tá vendo? Ó. Do lado de dentro e metade dele. Só encaixar no lugar lá. Fechou? E aqui é a original lá. Vamos pôr a diferença aqui. Essa é a causa do barulho aí. Quando vocês trocam, o cliente fica reclamando do barulho. A diferença da qualidade, beleza? Lembrando, tá, rapaziada? Aqui, ó, passou uma graxinha também nessa curva dela, beleza? E vamos montar ela ali, ó. Aí, rapaziada, ó, montou, certo? Tem que encostar ali certinho, beleza? Tá vendo, ó? Tem que encaixar legalzinho ali. Aí só montar o outro lado e pôr pra rodar, certo? É 100% de certeza de não dar barulho, beleza? Então a gente tem que sempre buscar aí uma qualidade melhor aí pra tá entregando melhor pro cliente. Fechou, rapaziada? Não que a marca inferior seja ruim, né? Mas é capaz de você montar aí, o cliente vier reclamar de barulho, você tem que refazer o serviço, entendeu? Então aí nesses casos aí de carro, buscar sempre umas pecinhas original, beleza? É mais caro, porém a qualidade é sempre igual, né, rapaziada? Então é isso, tamo junto, valeu.